temção meu nome é Vanessa eu sou da etnia Tucano faço terapia ocupacional aqui na UFSCar, eu sou de São Gabriel da Cachoeira nasci em Durac Capuamo que fica próximo da cidade atualmente moro aqui em São Carlos. 95% da população de São Gabriel da Cachoeira é indígena. Temos quatro línguas oficiais, que é o tucano, o ingatu, o baniwa e o yanomami. O tucano é geralmente é falado por várias etnias, vários várias indígenas que são de outras etnias também. Nós, dos povos é, tucano da etnia tucana, é, temos a, o Dabucuri, que é uma, é uma grande festa que a gente chama, que antigamente era, era uma, é, uma festa em comemoração à chegada dos de, de nossos parentes, dos nossos pais, que iam caçar no mato, ficavam três dias ou mais dias ou semanas assim, longe de casa. Aí quando chegavam, é, a gente fazia, a comunidade, né, a aldeia fazia a festa é, comemorando a chegada deles, que chegaram bem, é, com, com frutas, comidas. Hoje em dia, a gente faz essa festa, o Bucuri, como resistência cultural, como resistência da nossa, da nossa cultura, da nossa tradição. Resistência dos povos indígenas. Geralmente, essa, esse evento comemoramos no dia 19 de abril. Nesse dia, fazemos vários rituais, danças, é, canções também. E dentro, desse, dentro da bucuri, a gente faz a dança do cariçul, do mauaco e a dança do Viado. Eu faço terapia ocupacional, é, ingressei em 2017, e, através do vestibular indígena. E a terapia ocupacional, para mim, é um curso que me proporciona, que faz eu ter uma visão, além só de, daquele, daquele problema que a, o paciente ou o cliente tem. Assim, a gente tem muito essa de ser mais humanizado. A humanização vem muito mais além do, do, de uma profissão. É, sempre pensamos em é, cuidar da, não só daquele paciente, mas também das famílias que estão ao seu redor porque eles influenciam bastante e, e essa humanização é que me fez continuar é, na, nesse curso. O vestibular indígena, é, está acontecendo desde 2008 e de lá para cá foi muito e está sendo muito importante para gente povos indígenas porque sabemos que é muito difícil não só para nós povos indígenas mas também para os não indígenas o qual é difícil entrar numa universidade federal e pública aí em 2016 eu vim para cá é, para conhecer realmente como que é São Carlos Tentar me adaptar um pouco a, ao clima, às situações aqui. E, e esse, em 2016 eu fiz cursinho aqui na Federal. E, e durante esse ano é, eu morei junto com os meus tios na casa deles. E em 2017 eu ingressei no, na, na, na universidade. E durante 2017 para cá, é, tive algumas dificuldades financeira falando financeiramente é, é, tivemos alguns descaso com, com algumas bolsas que a gente que a gente tem como direito né mas que hoje que até hoje por exemplo em 2018 está sendo muito difícil é, estão, estão está sendo violado nosso direito é, e durante esses dois anos que eu estou aqui é, diretamente não sofri algum tipo de preconceito ou racismo diretamente, mas sempre tem aqueles olhares, assim, de preconceito, sabe? É, até hoje assim, não só comigo, mas como com os meus amigos também, não só do, no do norte, mas como do Nordeste, do centro-oeste, e já teve alguns relatos de, de preconceito e racismo, mesmo diretamente, que sofreram, mas que nós aqui, pelo menos nosso movimento aqui da universidade, que é o CCI o Centro de Culturas Indígenas estamos, é, a gente sempre está em união, a gente sempre apoia um ao outro, a gente, é isso que faz a gente ficar muito mais forte. E, e não desistimos porque sabemos que tem pessoas que nos apoiam que estão sempre ali com a gente é, superando essas dificuldades que são várias dificuldades mas estamos aqui sempre é, unidos, apoiando um ao outro é, diante de, desses fatores eu sou uma uma membra da, do CCI representante do CCI então estou crescendo muito profissionalmente ou é, como cidadã também, sou uma, tô hoje em dia, assim, pensando assim, fazendo uma comparação de antes, eu evolui bastante em questão de representatividade, é, coletividade, reciprocidade com as pessoas, é, o convívio, conhecer outras, é, outras culturas, porque é, os povos indígenas não como a maioria dos não indígenas sempre generalizam, nós temos é, culturas diferentes, rituais diferentes, danças diferentes, línguas diferentes. Então aqui eu aprendi bastante, aprendi a lutar pelos meus direitos, a não ter medo, a enfrentar os desafios, as dificuldades que eu venho enfrentando até hoje. Assim, eu fico surpreendida com, essa, com esse tipo de pensamento que o povo daqui ainda tem, o povo do Sudeste ainda tem, como são. Assim, o pensamento deles é em relação aos povos indígenas ainda é muito primitivo. É, eles ainda acham que a gente mora dentro de uma oca, vive nu na floresta. Mas, assim, a gente fica assim, triste em saber, em ver que essas pessoas pensam dessa forma. Mas estamos na luta, sempre. Temos convite de professores daqui, municipais, daqui das escolas de São Carlos, que nos convidam para é, a gente apresentar a nossa cultura, é, compartilhar nossas vivências, as nossas danças, nossas, as nossas tradições. E dessa forma a gente faz com que essas pessoas, pelo menos as crianças, tenham mais é, compreensão, elas conseguem entender melhor. E, para a gente é bom que elas já saibam como que é a nossa nossa vida realmente, como que é, é as nossas vivências sem essa generalização. Estamos sempre à disposição é, dos professores não só daqui de São Carlos, mas de, de, de cidades vizinhas também para levar nosso conhecimento, levar nossas experiências, mostrar a nossa realidade e dizer que Estamos sempre ativos, estamos vivos até hoje. Nós somos resistência sempre e vamos lutar sempre pelos nossos direitos, pelas nossas terras. Depois que eu me formar ou fazer uma especialização na minha área, é, eu pretendo fazer pedagogia é, ou outro curso relacionado a, a essas áreas. E depois eu pretendo inicialmente voltar para a minha aldeia, para a minha comunidade e levar os meus conhecimentos, é, tudo que eu aprendi fora de casa, para contribuir com a comunidade.